E fala galera sejam muito bem-vindos ao meu canal meu nome é Igor no vídeo de hoje aqui pessoal vai ser um vídeo unboxing, box instalação desse Watercooler aqui o novo Watercooler que eu adquiri é o Ice Mode o modelo Aura Ice de 360 mm RGB na cor branca viu galera olha o tamanho dessa caixa aqui enfim vamos fazer esse unboxing então bora pro vídeo e solta a vinheta Então vamos lá, tá posicionada aqui a câmera, vamos tirar aqui a nossa carambite e puxar aqui, né? Rasgar as laterais. Rasgando aqui. Tirando o plástico. Vamos ver como é que é o unbox desse Bitcoin Cool da Rise Mode. Deixa eu rasgar aqui, ó. Tirando aqui. Será que vocês gostam também de fazer isso? É legal né tirar esse plástico de proteção que tem produtos. Eu particularmente eu gosto de tirar, né? Uma sensação bem satisfatória. Bom, tá aqui a caixona, rapaz, essa caixa é grande, viu? Aqui mostra aqui, ó, o modelo Red Mode, aqui atrás o um nome da marca imenso. Aqui também tem algumas informações básicas. Deixa eu ver aqui, ó. Mostrar para vocês. TDP aqui, ó, de 300 watts, o soquete padrão, viu, pessoal? Compatível para Intel, AMD, qualquer um vai funcionar. As fãs aqui, ó, a rotação de RPM, mais ou menos aí entre 800 a 1800, acompanha três fãs de 120mm e tá aí, são 12V CFM de 68. Um airflow muito bacana é RGB 5V, ou seja, de três pinos e a voltagem de 12V, né? É o PWM, quatro pinos. Enfim, vamos aqui virar a caixa. Rapaz, essa caixa é muito grande, viu? imensa, galera. Vamos aqui abrir, ver como é que vai ser. Eita, balancei um pouco aqui a câmera. E tá aqui, galera. Olha como é que vem. Bem protegido as coisas aqui. A capa tá... Pro... Peraí. Eu vou virar o lado aqui. Acho que vai ser melhor. Pra mostrar pra vocês. Porque aí tá escondendo a light bar. A light bar tá ficando um pouco escondida ali. Por causa da tampa né que eu abri. Enfim. Vamos tirar aqui as três fãs logo. essa aqui são as três fãs que acompanham. Deixa eu tirar aqui e mostrar uma. Ó. Eu acho muito, muito bonitas. Olha como é que ela é. Ó. Lindona bonita demais galera bonita demais esse FM né de 68 a conexão dela aqui é de quatro pinos ó assim para vocês e também tem outra aqui de três pinos esse que conecta tudo junto com o radiador junto com a bomba também né? eu creio que seja assim vou descobrir junto com vocês é porque cada watercooler pessoal se você não sabe cada marca tem um estilo de, de montagem um estilo de colocar no soquete ou algo do tipo sempre que eu tô colocando de volta no plástico né Que é, vamos tirar tudo de qualquer jeito enfim, vamos deixar as fãs aqui na lateral. Tirando as fãs aqui, tem o seu manual. Isso aqui a gente vai precisar ver agora. Beleza. Tem aqui uns cabos, galera. Cabo Sata. Beleza. Ó eu Acho que isso aqui vai fazer a questão de funcionar todas as fãs e o RGB também. ó Show de bola. Tem tudo aqui certinho para vocês. ó Aí a gente faz toda a conexão a alimentação para funcionar. Show. Vamos deixar aqui também de lado. E aqui está o soquete para utilizar. E tem uma pasta térmica, viu pessoal? Todos os parafusos estão aqui também. Vamos utilizar alguns parafusos, eu creio. Vamos remover aqui tudo. Vamos pegar aqui agora a bomba e o radiador. Vamos tirar aqui. Rapaz, olha o tamanho disso aqui, galera. Deixa eu tirar aqui a caixa. E olha só o tamanho. Vamos tirar aqui o plástico da bomba. Sabe o que é legal desse water cooler, pessoal? É essa mangueira aqui ser toda RGB, toda, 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 muito bacana. Eu vou tirar aqui também o plástico do radiador. Tirei e olha só. Olha a qualidade disso aqui, pessoal. Aqui todo em cobre nessa região. Aqui tá as mangueiras junto com o um RGB que ela tem. Cara, isso aqui é muito da hora, muito da hora mesmo. Olha como é que é o radiador. Muito bem construído. Bonito demais aqui na parte da frente. Olha como é que fica. E aí, tá bomba né? a parte onde vai ter o RGB. Aqui tem um RGBzinho, mostra a temperatura do seu processador. Bom, vamos começar aqui fazendo o que, né, galera? Vamos começar aqui fazendo a nossa montagem, colocando as fãs nesse watercolor, né? nesse radiador, no caso. Então vamos lá, vou mostrar para vocês como deve fazer. Bom, agora vamos colocar aqui as fãs. O jeito certo é de colocar as fãs, pessoal? Bom, depende da posição que você for colocar o seu radiador, no caso. Como eu quero que a mangueira, aqui, essa parte aqui do radiador, fica na frente do gabinete, na parte frontal, as fãs, no caso, ela vão ter que ser instalada assim, ó, com esses cabos para cá. Quando a gente vira o watercooler, né, os cabos vão ficar escondidos, ó. dando exemplo aqui para você. Ó. Vou virar, o watercooler vai ficar assim, ó, tá vendo? A parte dos cabos aqui não mostra e a parte que fica os cabos vai lá para trás. Então, esse é o jeito certo para você colocar. Eu vou instalar aqui as três, bem de boa, vou colocar aqui, ó colocar aqui para vocês e as fãs são muito bonitas muito muito bonitas ó já ficou bem bacana aqui ó e agora vamos ter que parafusar pelo que eu tô vendo aqui os parafusos vão ser esse aqui pessoal mas no caso os grandes né os pequenos a gente vai colocar para segurar o radiador no gabinete então vamos tirar aqui os parafusos pequenos e já que eu volto com vocês bom peguei todos os parafusos que vamos utilizar que são esses aqui ó os mais compridos, vocês estão vendo? E aí vamos colocar em cada uma dessas partes das fãs que vai ficar presa aqui no radiador. Então, assim, o processo é tranquilo, pessoal. É só colocar aqui e começar a parafusar. Então eu creio que não preciso mostrar para vocês tudo aqui, né? Porque senão o vídeo vai ficar bem longo. Então, só fazer esse passo a passo, ó. Já coloquei aqui nessa parte. Vocês completam aí e vai ser tranquilo. Quando eu terminar aqui, eu volto com vocês. Parte das fãs estão concluídas. Olha só, pessoal. Já está todas instaladas aqui, ó. Bem bonitinho, firme, coloquei todos os parafusos. Agora o que que a gente vai fazer, pessoal? Colocar o soquete aqui na bomba. Bom, no meu caso aqui eu utilizo um Ryzen 5 5600 e vai ser o soquete M4 da MD. Se você usa Intel ou outro tipo de soquete, pessoal, confira no manual para você fazer a instalação correta, tá bom? Quem usa M4 é só fazer o mesmo processo aqui. Bom, observa aqui, pessoal, esses metais, tá vendo? Aqui tem o par, quanto para Intel e quanto para MD, tá bom? ó esses aqui é da AMD ó é escrito aqui a AMD tá beleza vamos utilizar esses dois esses outros dois aqui é da Intel então assim o processo de instalação não é diferente é bem tranquilo para colocar aqui na bomba então o que vamos fazer agora vamos utilizar aqui os parafusos que pelo que eu vi são esses quatro parafusinhos aqui que a gente vai utilizar vamos encaixar nessa região aqui da bomba ó. então aqui pessoal vocês vão lá coloca aqui tá vendo deixa eu só virar aqui o lado virei Ó, tem um buraquinho, você encaixa aqui e vocês vão colocar o parafuso por baixo. Bota nas duas regiões, não coloca aqui por cima, sim por baixo. Colocou os parafusos, pronto, está concluída essa parte. Então vamos lá, coloquei aqui o primeiro parafuso, vou começar aqui a girar ele para apertar e gerar pressão. Ó, comecei a girar aqui, já está firme, mas eu vou apertar mais depois. Por enquanto é só para segurar e vou colocar aqui também desse outro lado. Ó. Colocando aqui do outro lado. Pega aqui a sua chave Philips. Começa a girar. E ó. Pronto, ó, Tá vendo? Um lado aqui já foi concluído. Aí só vou apertar aqui um pouquinho. E eu vou fazer depois aqui o outro lado. Vocês viram como é que é esse lado? Então do outro lado você faz a mesma coisa. Fechou? Como o suporte da bomba aqui tá instalado. O que vamos fazer agora, pessoal, é desmontar o watercooler do meu antigo computador. Essa parte eu não vou mostrar. E eu vou fazer a instalação desse watercooler. Bom, aqui tem esses parafusos, ó, Tá vendo? Observe que cada um aqui tem um nome do seu soquete. Aqui tem do AMD a M5, mas também pode ser no da M4, sem problemas. O da Intel também, é a mesma coisa. Basicamente, todos aqui são iguais, pessoal. Todos, todos são iguais. Olha só, tem essas molinhas, estão vendo? Essas molinhas que vamos utilizar. E também vamos colocar esse anel aqui, tá vendo? Esses quatro anel em cada parte do soquete. E aí a gente instala na nossa placa-mãe. Por enquanto, agora vamos instalar na superfície o watercooler e depois te dar continuidade. Para colocar isso aqui no soquete da placa-mãe. Vou deixando aqui de lado. Agora vamos utilizar os parafusos menores. Ó. Esses parafusos menores é que vai colocar o radiador na superfície do gabinete. Então vamos lá. E bom pessoal, está aqui o nosso gabinete. Já tirei a superfície, já tirei o outro watercooler. E agora vamos colocar o da Rising Mode, galera. O Rising Mode está bem aqui. ó. Vamos agora aqui colocar ele. Ó. Posso colocar aqui na parte já entrando na frontal, na né, parte da frente do gabinete. E vamos aqui, primeiramente, fazer o ajuste dos parafusos pessoal já deixando aqui na posição que a gente quer ó, coloquei aqui nessa posição essa aqui que a gente vai querer vou segurar aqui vou pegar aqui um parafuso rapidão vocês podem fazer também deitado viu, pessoal cada um tem seu jeito de colocar sendo colocando igual o meu aqui que o gabinete está em pé ou também vocês podem colocar ele deitado né só estou aqui ajustando o parafuso ajustei aqui o parafuso agora vou começar aqui a girar só para segurar aqui a primeira parte Pronto, já segura a primeira parte. E agora vamos colocar na outra parte. Observa como é que eu estou fazendo, pessoal. Observa bem, viu? Eu estou colocando nas extremidades. Então, estou fazendo em formato de X primeiro. Porque, ó, com apenas dois parafusos já está segurando o watercooler. Agora aqui só vou concluir colocando o restante dos parafusos. E já já eu volto com vocês. Ó, a superfície aqui foi concluída. Já coloquei aqui o radiador com todos os parafusos. Agora vamos colocar aqui a bomba no soquete. Lembrando, tem que colocar a pasta térmica, beleza, pessoal? Eu fiz a limpeza ali bem tranquila mesmo. Fiz aquela limpeza, ah, tem que limpar brilhoso, não sei o quê. Só tirou o excesso e vamos colocar é, essa bomba no caso. E lembre-se de tirar essa proteção que fica aqui, ó. Tem um plástico bem aqui no cobre. Então, não esquece. Então, vamos colocar ali a pasta térmica e aí fazer a instalação da bomba. Vou mostrar para vocês como vai fazer a instalação da bomba com os parafusos. Como é que vai ser aqui, pessoal? Observa que a placa mãe da AMD ela tem essas entradas aqui do soquete e tem um metal atrás, uma placa no caso. Então esses parafusos aqui tá segurando a placa que fica lá atrás. Vamos tirar aqui os parafusos dessa região e aí vamos colocar a bomba no caso com esses parafusos aqui. Ó. Deixa eu mostrar para vocês. Vai ser esses parafusos aqui com essa molinha. Então vamos utilizar quatro molinhas e quatro parafusos para a gente colocar. Então eu vou remover aqui esses parafusos, segurando a placa lá atrás e aí eu vou fazer a instalação. Pessoal, dica rápida para vocês, ó. Observe esse anelzinho, ó. Você já coloca nesse parafuso encaixa até chegar nessa região aqui, ó. Tá vendo? Eu já fiz aqui com os outros, ó, e vai ficar mais fácil para você fazer a instalação. Eu vou ver aqui qual vai ser a melhor posição, se eu vou tirar ele assim em pé ou vou deitar o gabinete. É, já já eu mostro para vocês. Vamos lá, galera. Deitei aqui o gabinete, vai ser o melhor jeito para se fazer. Vamos tirar aqui esses parafusos que estão nessa parte do soquete os quatro parafusos. Bom, remover aqui os parafusos. O bom é que a fonte fica bem atrás nessa região e aí não cai totalmente a, a, os buracos que, que fica do metal atrás, né? a placa de metal. Agora eu vou colocar aqui a pasta térmica e depois vamos fazer aqui a instalação. Do water cooler vamos tirar aqui esse plástico né não esquece de tirar esse plástico e vamos parafusar aqui para fazer o processo coloquei ali a passa térmica pessoal vocês estão vendo ali agora vou colocar a bomba e vamos tirar aqui o nosso plástico ó. tirei aqui o plástico o cobre lembre pessoal não coloca tem muita gente já vi caso de pessoa colocar com isso aqui com um plástico primeira coisa que eu se fazer deixar os cabos um pouco distante e aí vamos colocar aqui primeiro uma mola aqui junto com o parafuso, ó. coloquei já a mola aqui. E pessoal, só uma observação. Observe que esse aqui é o parafuso para botar no soquete a M5, compatível também com o M4. O da Intel, pessoal, olha como é que é. O da Intel é mais fininho, ó, tá vendo? A rosca, no caso. Ó. Esse aqui já é mais grosso, no caso. Lá é ele, né? <laughs> e esse aqui, pessoal, que é do soquete dos mais antigo, ele também é diferente, ó. Então observe isso aí. Sempre olha o saquinho que tem o nome aqui do soquete, beleza? E aí vamos encaixar aqui o soquete, ó. Vamos virando aqui a bomba levemente e aí vamos fazer a primeira parte aqui para parafusar. Não é tão fácil, sabe? Tem que segurar bem aqui para não ter nenhum tipo de problema. E aí vamos colocar aqui o primeiro parafuso, pessoal. Ó, vou pegar ali e bom pessoal, colocamos aí já o soquete na placa mãe. Não é tão fácil, tá bom? É um pouquinho difícil, exige um pouco assim de força e a técnica, porque essa questão quando você vai parafusar um lado, é bom sempre parafusar em formato de X. Mas beleza, conseguimos instalar aqui, agora vamos para a questão dos cabos. É, esse watercooler, ele acompanha com esse cabo aqui solto, ó. tá vendo? Esse cabo aqui ele é solto, e esse cabo aqui é para conectar as três fãs para depois dar alimentação na placa-mãe. Então aqui, ó. observa que esse cabo aqui, ó, ele tem o 12V, 4 pinos, né? Isso aqui é o PWM para dar força, né, a alimentação para as ventoinhas girarem. E aqui tem esses três para conectar em cada um das fans. Então, esses três aqui, ó, então vocês vão conectar aqui, ó, nesse aqui das fans, ó. Eu tô pegando aqui a primeira fan, por exemplo, aí vocês vão conectar uma na outra, aí depois na outra e depois na outra. E a última aqui, que é o o de 4 pinos, né? Vocês vão conectar na placa-mãe. E olha só, pessoal, coloquei aqui Todos os três cabos, como eu falei. E o que sobrou, eu coloquei aqui na parte do CPU fan. Como minha placa-mãe tem CPU fan 1 e 2, eu posso colocar um desses aqui também. Caso eu só tenha um aqui, procura aqui também, que tem o chafan ou fan né? Pode ter aqui embaixo também, você pode procurar. Sempre é quatro pinos com metalzinho em cima. Um metalzinho não, um plástico no caso. Uma partezinha preta, né? Um telhadozinho preto. Deu para entender, né? Enfim, sempre procura isso aí. O meu eu coloquei ali. Agora eu vou colocar a questão do RGB, fazer a conexão da RGB, que também, ó, mostrando para vocês, ó vem separado. Ó. Tá vendo? Isso aqui é o três pinos 5 volts que vai colocar na placa mãe, tá certo? E esses outros aqui, ó, a gente conecta é, nas fãs. As fãs também tem essa questão aqui dos três pinos, ó. Tá vendo? Os três pinos. Aí vocês vão conectar uma na outra, né? Conectam na outra. Faz a mesma coisa que eu falei. Com um os de 4 pinos. E aí, o que sobrar, que vai ser o de 3 pinos 5 volts, vocês conectam na sua placa-mãe. Se sua placa-mãe não tiver o 3 pinos 5 volts, ele tem essa questão aqui também de utilizar é, no cabo SATA, tá bom? E você conecta na fonte, e aí vai ter esse RGB aqui, ó aí vocês pode controlar normalmente, se você tiver uma controladora ou algo do tipo. E bom pessoal, anoiteceu aqui agora, tive que fazer algumas coisas ainda, aí voltei aqui a gravar e dando continuidade como é que ficou aqui o processo. Agora a questão da RGB, como eu falei também. A do RGB eu usei aquele cabo que eu mostrei também para vocês e aí o que sobrou conectei aqui, ó, o três pinos 5V, tá bom? Algumas placas mães pode ter aqui embaixo também três pinos 5V, outras pode ser ali em cima, ali, ali do lado. Enfim, Cada placa-mãe é uma placa-mãe. A minha é uma Bacon 50M é, As Rock Steel Legend, tá bom? Ó, se liga só, eu não preciso utilizar esse cabo SATA com conector 3 pinos, tá bom? Porque minha placa-mãe tem a entrada 3 pinos 5 volts. Ou seja, eu consigo controlar aqui as cores na, no software da minha placa-mãe, tá bom? Se a sua placa-mãe não tem os 3 pinos 5 volts, aí você conecta isso aqui na sua fonte, tá bom? Vocês conectam isso aqui na sua fonte. Meu Deus, meu Deus, tá feio. Enfim, pessoal, vocês conectam isso aqui na sua fonte e esse outro aqui vocês vão conectar no watercooler. Vão conectar no watercooler que vai ter o cabo vocês alimentar, colocando o Fim. Aí, como é que vai funcionar? Vocês podem botar na controladora se quiser ou vocês conectam no gabinete, caso o seu gabinete tenha a opção do botão RGB. O meu aqui não tem, né? O meu é só botão Power é um gabinete da Rise Mode. Ele está assim por enquanto porque eu estou testando aqui para vocês, beleza? Como está aqui tudo conectado e vamos ver aqui se vai estar tá funcionando tudo em ordem. Então vou apertar aqui o botão power e ver como é que vai estar. A questão dos cabos, pessoal, ficou tudo aqui por enquanto. Depois vou dar um jeito de, de arrumar, mas de longe nem dá para perceber muita coisa que está meio bagunçado. De longe, não, quando você bota o vidro também, fica bem diferente. Mas enfim, vamos ligar aqui e ver como é que vai estar. Um, dois, três e. Ligou. E olha só. Caramba, que bonito a questão da mangueira, viu galera? A mangueira é bem bonita, viu? Rapaz, que da hora! Que da hora! curti viu? A mangueira achei show de bola. Ah, pessoal, eu esqueci de falar a questão daqui da bomba, né? Ele tem um, um conector USB de 9 pinos. O é, que, que eu fiz aqui? Deixa eu botar a iluminação mais aqui embaixo, né? Observe esse cabo branco, né? Eu conectei ele no USB, tá bom? Ele é um USB 9 pinos para funcionar a questão da bomba. Para funcionar o RGB da bomba, né? A questão da temperatura. Então, assim, eu tive que tirar um cabo aqui, que era da minha placa de rede. Então, eu vou ter que comprar uma placa de rede que seja USB, que eu conecto lá atrás na placa-mãe. E aí sobra o slot. Minha placa-mãe só tem dois slots USB 2.0, né? Então, um ali é USB 2.0, tem esse aqui que é 3.0, e o outro ali também é USB 2.0. Então, para funcionar a tela, né, da bomba, do seu water cooler, do radiador, precisa conectar essa parte. Então é, tem que baixar um software. né Então vou mostrar para vocês o software. Vocês baixam o software e vai funcionar a telinha. olha para você achar o software, né? É só colocar aqui o QR code que tem no manual ou pesquisar. É só vocês colocar também no Google é, software é, Rise Mode aurais Vai aparecer lá. Vocês clicam, só baixar, instalar sem problemas. Que é isso aqui, viu pessoal? Rise Mode que mostra a temperatura e aí fica mostrando a temperatura. Do nosso processador, muito bacana, dando 40 graus. Estou aqui com a telinha também, ó, que eu tenho, mostrando 40 graus, 42, mesma coisa, atualiza em tempo real. Bom, agora vamos ver se esse watercooler é realmente muito, muito bom, né? As mangueiras, estética dele, fenomenal. O CFM das fãs realmente falou que é bom, né? Vamos fazer um teste de stress, né? Vamos testar aqui e ver como é que vai se comportar. Fazendo um teste de 5 minutos desse watercolor. Galera, se ficou alguma dúvida sobre a instalação dos cabos, o manual ensina muito passo a passo. É só seguir os passo a passo aqui que vocês não vão ter dor de cabeça. A questão que eu falei aqui é de colocar as três fãs, a questão aqui de fazer a conexão tudo certinho. Do radiador, a conexão da bomba com a fan, tudo em ordem que vocês vão conseguir fazer. Qualquer coisa aí, deixa na descrição. Que eu vou ajudar vocês caso eu não consigam, tá bom? Mas o vídeo aqui está bem didático, então eu falei que o jeito que vocês têm que fazer para não ter nenhum tipo de dor de cabeça. Bom, estamos aqui no programa AIDA64, vou deixar aqui 5 minutinhos testando e vamos ver como é que vai se comportar esse watercooler Lembrando que eu moro em um lugar bem quente, um ambiente aqui é meio abafado. Eu moro na Bahia e o lugar aqui não tem ar-condicionado, é só ventilador. E a temperatura que tá aqui tá 25 graus, agora são 8 e 8 24 enfim vamos fazer o teste aqui vamos deixar 5 minutinhos eu vou dar o start aqui agora e vamos lá começar vou dar o start aqui tudo em ordem e play daqui 5 minutinhos eu mostro para vocês o resultado ah pessoal uma coisa que eu esqueci de falar para vocês enquanto tá fazendo o teste aqui olha só tá 59 graus temperatura excelente viu muito boa mesmo e olha que esse processador aqui o Ryzen 5 5600 não é um processador tão frio não viu o cooler box original já chegou a 84 graus viu então tá uma temperatura muito bacana tá dando ali seus 61, 60 graus é a mangueira também tem o rgb viu pessoal aí você conecta o da mangueira o da bomba que é o esse led aqui em volta e também das fãs naquele cabo que eu mostrei para vocês para ter o rgb tá bom e depois só conecta ali o três pinos 5 volts fazendo esse conjunto aí vai funcionar belezinha e enquanto isso aí galera olha só a questão do espaço né minha placa mãe aqui ela tem quatro slots de memória observe que pega ali no primeiro slot. Então para você colocar quatro memória aqui, é só você inverter a bomba, você inverte a mangueira para o outro lado e essa parte que vocês conseguem mexer, viu galera? Ó, isso aqui vocês conseguem mexer, viu? Essa parte aqui de acrílico, brilhosa, né, um, um cristal, vocês conseguem mexer. Então ó, é bem tranquilo. Se vocês botarem a mangueira para lá, né, vai ficar de ponta cabeça e depois só virar que fica retinho ali a questão da temperatura com a logo da Rise Mode. Bom, e concluindo aqui o teste, eu deixei aqui 5 minutinhos, mostrando aqui pra vocês, ó. Foi 5 minutos. O horário aqui é 5 do 4, às 20 e 24, né? Agora aqui é 20 e 30, né? 8h30. E olha só como é que foi a temperatura, galera. Olha que impressionante. Temperatura máxima 61 graus e a temperatura mínima foi de 40 graus. Foi absurdamente impressionante esse watercooler, galera. Muito, muito bom o trabalho dele. O resultado foi show de bola. Resultado muito bacana desse water cooler, pessoal. Além de bonito. É sim muito, muito funcional Temperatura excelente, não tem nem o que dizer E olha só aqui como é que foi a questão do clock ó. Olha o clock do processador pessoal, 4.4 O clock desse processador não é tão baixo, é um clock alto Muito bacana Olha só como é que foi o consumo aqui também pessoal 53 watts Ótimos resultados que teve nesse watercolor, pessoal Muito bacana, impressionante E agora tem que mostrar também o principal né O que dá FPS o RGB, então vamos mostrar aqui esse RGB. Eu até desliguei aqui as luzes e olha só o RGB desse water cooler, pessoal. Coloquei aqui junto, né? Todas as fãs, placa-mãe, memória, tudo no modo rainbow. E olha só como é que fica. Olha que bonito! E olha só como é que é a mangueira, ó. Muito bacana, cara. Isso aqui é muito da hora, muito bonito. Se liga nisso aí, pessoal. sei que tem gosto para tudo, né? Mas eu não gosto de deixar o modo rainbow RGB. Eu sei que cada um tem seu tipo de gosto, né? Mas eu prefiro assim, ó, algo todo branco e deixando alguns efeitos bem da hora. E olha só como é que é esse efeito que eu coloquei aqui, ó. A onda da luz vai na mangueira, ó, e é bem bacana. Ó. E aí as fãs também vão girando. A placa mãe ali também fica fazendo uns efeitos. As memórias também. Muito bacana isso aí. E olha só como é que fica. Muito top, pessoal. Muito bacana mesmo. E bom, pessoal, tá aí o resultado desse water cooler Impressionante. Esse Watercool da Rise Mode, o modelo Aura Ice, o de 360 milímetros, tá incrível, pessoal. Muito bom, lindo, funcionando perfeitamente e com a temperatura baixíssima, viu? Galera, eu vou deixar o link desse Watercool aqui na descrição. Quem quiser adquirir, vale muito a pena. Ele é bem bonito e tá aí. Tá ganhando de muitos watercool do mercado, cursando um valor bem mais barato. E se vocês quiserem economizar a graninha, pessoal, vou deixar para vocês o nosso grupo de ofertas lá no Telegram, onde todo dia aparece cupom de desconto, produz aqui no Brasil e também lá fora, bem mais barato. E pode ser que apareça esse watercool também no valor no precinho. Então aproveita, entre nesse grupo que tá aqui na descrição e economiza uma graninha. E pessoal, vou ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, por favor, já se inscreve aqui no canal. Ativa o sininho e se puder no fim deixa o seu like. Vai me ajudar bastante, vai trazer mais pessoas aqui no canal que estão na procura desse water cooler. Então eu espero que esse vídeo tenha sido a solução para vocês. Se ficou alguma dúvida, deixa aí nos comentários que eu vou responder todo mundo. Galera, eu vou ficando por aqui. Tamo junto, até a próxima e valeu.